Bora, bora! Tudo prontinho aqui, seguindo a viagem, tá? O Marrento conseguiu ali arrumar o banco dele, né, Pedro? Arrumou, tá? Mais pra frente o Marrento vai trocar todas as mangueirinhas. É pra ressecadinha, né, Pedro? É, tem umas que essa quebrando, vai, quebra. Tá? Mas ele vai no lugar próprio pra arrumar, tá? E agora estamos seguindo aqui a viagem. Lá, né? Pois é. Então, é assim, ali no pódio dela, ficar atento, tá? Chama um menino pra fazer o serviço, tem um monte. Tem que ficar bem atento. Vocês ir lá, né? A gente chamou um, já veio dois, a gente... Não, opa, opa, opa. Foi isso, mãe? É, mas muito tumulto, no caminhão. Muito tumulto, né? A gente se perde, sabia? É, tá? Acho que sempre foi assim, viu? Os motoristas mais antigos aí sabem que sempre foi assim ali no pau de vela. Mas ali é bom que ele encontra de tudo. Esse servicinho assim, essas coisinhas, dá pra fazer ali. Vamos seguindo aqui. Bora, bora. Para comprar tem poucos.
Não é dia de, não é época de pagamento, né? Já é fim de mês. Isso aí. Bora, amor. Já estamos aqui, esplanada, aqui na Bahia. Procurando um lugar para fazer almoço. Aumentou o fluxo de veículo, tá? Percebi que aumentou. Então vamos tomar cuidado, cuidado redobrado, porque tá um perigo. Quanto mais veículo na estrada, mais perigoso fica. Bora, bora. Meus amigos, fazendo almoço aqui no posto Guaíba, antes do posto fiscal aqui na Bahia, tá? Então, posto fiscal logo ali na frente. E hoje eu vim aqui pra cozinha pra fazer um almoço aqui pra mim e pro marido, tá? Tô fazendo uma polentinha. Olha, tô fazendo uma polentinha. Tá quase pronta. Olha que delícia, tá? É isso aí. Fiz uma carne moída. Fiz uma carne moída aqui atrás, ó. Ai, tá quente. Pra uma coisa pra vocês, tá? Meu gás tá pra acabar. Tá pra acabar. Olha que delícia. Tá? A carninha moída aqui. Uma polentinha. E o almoço hoje vai ser isso aqui. Top, né? Já tá quase boa aqui minha polenta. A gente tava fazendo umas ligação ali, né? Pra descobrir aonde que põe as placas solar dele, tá? E ele já descobriu. Lá no Cuiabá os meninos põem. É isso aí. Então a gente vai ter que levar essas placas que tá aqui, solar, lá pro Cuiabá. Dá um jeito de ir carregando e ir levando elas, né? Mas não dá nada não, tá? É isso aí. Bom, hoje aqui tava chovendo até agora há pouco. Aí graças a Deus nós chegou aqui, né? E parou de chover, que deu para fazer o almoço. É isso aí. Olha que delícia. E vou chamar o marrento lá, que já tá top pra gente almoçar. Bacana, Jorge. Bora, bora. Equipe almoçada agora seguindo aqui a viagem. É isso aí. Quase aqui na divisa, né, preto? Pra deixar o estado da Bahia? Então, 7, 8 km, tá vendo? Almoçamos no estado da Bahia. E a janta, acho que vai ser no estado do Alagoas ou vai ser no estado do Sergipe? Mas... Alagoas? É. Tá aí, ó. Será que dá pra mais passar o estado do Sergipe agora? Ah, tá, tem que estar, né? Tá aí. Vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. Vou levar os amigos aqui um pouquinho em Cristianápolis. Cristianápolis. É isso, Pedro? É Sergipe.
no estado de São Paulo, dependendo do lugar, vi falar na praia, 10 reais o coco, vi falar. Estado de São Paulo, 5 reais o coco. Aí aqui, o coco aqui é mais em conta, bem mais em conta. Tem gente que leva coco daqui já pra vender pra lá, né? Já vai e leva o coco. Porque dependendo da quantidade de coco, acredito que sai até 75 centavos. E você, Preto? Comprar passagem, eu acho que sim. Eu acho que se comprar de caminhão fechado, sai. Tá aí. Seguindo. Bora, bora.
choveu muito. Mas a gente tá calado hoje, deve estar sentindo falta com churrasco. Até a gente vai fazer um churrasco, viu? Bom, é isso aí. A gente já dormiu aqui, tá? Posto aqui, tá bem pra dormir, né? E de primeiro não cobrava banho. Bora lá. Bora lá, rapaz, lá deu jeito? Deu espaço? Aqui tem que dar espaço, né? Se não dá espaço, fica aqui a noite toda. Vai. Bora procurar um lugarzinho. Tá aí. Esse posto aqui. Tá? Aqui em Laranjeiras. É isso aí. Bora lá tomar um banho. Hoje foi um dia abençoado. Graças a Deus. Deu tudo certo. Né? Olha, meninas. O banho aqui é de graça. Tá? Mas vou dar uma dica aí pra quem tá indo pra estrada. Junto com o maridão. Né? Pra quem é cristal. E tá indo pra estrada aí. Quase nunca vai. Quando vocês for tomar banho, assunta se a água é salgada. Se for salgada, não lava a cabeça não, tá? Não, vocês ficam um ano tentando pentear o cabelo, tá? Eu tomei banho, mas eu não lavei a cabeça não. A água aqui é salgada. O banho é de graça, o estacionamento é de graça, mas a água é salgada. Então fica a dica aí, tá? Quando vocês for viajar aí com o maridão, vocês assuntam. Pra saber se a água é salgada ou não, é só você pegar lá o sabonete, não espumou, pode ter certeza que é salgada. Então, não lava a cabeça, tá? Porque senão o cabelo fica durinho, durinho. É isso aí. E hoje foi um dia abençoado, graças a Deus. E bora, bora. Fala bom dia, Marreto. Bom dia. Estamos esperando aqui, tá? Levantei, fizemos café, esperando o pessoal sair da frente. Pra gente sair. Encheu de caminhão aqui até a tampa. Dormimos aqui em Laranjeiras. Aqui é Laranjeira ou Bagulho? É Laranjeiras. É? É. Acho que é Laranjeiras. Depois que é Maruí. Esse trem aqui não é brincadeira não, viu? Tira eles. Nem sempre eles querem obedecer, ó. Tem que ser. Tem que entender de manobra. Ali já dá pra ele sair. Faz tempo que tá aqui. Esse viu? Caminhão aqui, né? Tá morando aí. Passou. Vai. Paciência, vai dando tudo certo. Câmera fria passou, nossos amigos gritou pela janela, fez a maior festa e nós vamos seguindo aqui a nossa viajada. Vai com Deus, meus amigos. E Marreto segue aqui, focado e animado. É muito bacana, eles fazem a maior festa. Tá tudo verdinho por cá.
lado. E os amigos ali também, ó, estão parando. Bora, bora. Tá lá minha amiga, como é o nome dela? Vânia. Vânia, a Vânia lá de Vacarias. Ah, eu sempre sei dela, já vi. É a Vânia. Ah, lembrei do você. Do seu status lá, todo dia lá junto com a gente. Curtindo ali sempre. Que top! Você sempre viaja com ele? Às vezes. Então você é mais uma turista, uma cristal turista? Isso, uma turista. E aí, ó, top, top. É. Aqui, ó. Qual que é o nome do seu marido, Vânia? Luiz Antônio. Luiz Antônio. Prazer, Vânia. A Vânia. Ô, oh, Preta, ela é a Vânia que tá sempre com a gente lá é na página, é? Isso! Olha que bacana, que top aí, ó. Muito bacana. Que legal! Eu sigo ele. Aí da minha vida amarrando, eu tenho um posto. Vamos deixando aqui o estado do Sergipe, vamos entrar no estado de Alagoas, passar aqui na ponte, o rio, olha que lindo que tá, a água tá limpinha, limpinha, bastante água, tá aí, né, aquele aperto de mão na Vânia Mara, lá de Vacarias, eles são de Vacarias, Rio Grande do Sul, ela e o Luiz Antônio, tá aí, que bacana. Ela ama viajar, viu, Pre? É. Nossa, ela fica impaciente quando ela fica em casa. É, porque diz que a empresa, quando eles mais por ali, diz que não gosta de viagem, só quando vai entrar. Mas então, mas ela falou que se tem um local pra fazer a viajada, diz que ela tá dentro. Pode contar com ela. Tá aí. Que bacana. Vamos seguindo. Recife falta 395 km. Recife é um local meio complicado de você ficar. Lá, o que falta lá é um pátio bom, um posto bom, né, Bre? Coisa que não tem, né? Quase todas as regiões, capitais e região metropolitana não tem, entendeu? Pois é. É difícil ter. Precisava, tá? Nem que fosse pago, você chegar, pagar e ficar. Seria assim, rotativo. Seria uma coisa que fosse bom para fazer. Tem uns postos lá, mas os postos pequenos, tudo e tal, às vezes não tem segurança, não tem nada. Mas é isso aí, é o que falta.